Um ciclista ficou ferido depois de um acidente entre a bicicleta conduzida por ele e um carro no Vale do... Olha lá, Lamonê. Uai, isso parece que é em Caratinga. Eu conheço aquele trecho ali, hein? Eu conheço aquele trecho ali, ó. Parecendo Caratinga. É Caratinga mesmo, né? O flagrante foi registrado em Caratinga. O Lucas Alves que tem detalhes dessa ocorrência pra gente. Ó, Lucas, boa tarde pra você. Ei, Nico, boa tarde pra você, pra quem nos acompanha. Isso mesmo, foi na cidade de Caratinga, mais precisamente na rua Deputado Deni Moreira, no bairro Santa Cruz. A gente consegue ver nas imagens de segurança todo o acidente. O veículo que estava transitando, ele avisa que vai fazer uma conversão por meio da seta. Ele vira ali à esquerda e infelizmente atinge ao ciclista que estava em determinada velocidade descendo ali a rua. É, a gente também consegue ver pelas imagens que a rua está bastante movimentada de pessoas, veículos e infelizmente este acidente foi registrado. Dá para ver inclusive que até a vítima ela tenta desviar com a bicicleta, mas é atingida e arremessada pelo carro. O serviço de atendimento móvel de urgência, o SAMU, foi acionado, atendeu o ciclista que foi encaminhado para o Hospital Nossa Senhora Auxiliadora em Caratinga. Segundo a polícia, também no registro policial, Nico, este trecho é um trecho que tem registrado bastante acidentes de trânsito. Volto com você. É, é um trecho... E a gente tá vendo a mistureba que tá lá também, né, Lucas? Pela imagem, ou não é, produção? Ó, pedestre pra todo lado, ó, o trecho é estreitinho, ó, a moto. Ó, pode olhar aí, volta a imagem lá, Bebiano. Olha lá, ó, antes da colisão, a motocicleta quase que... Olha lá, passando perto da pedestre. Ó, ah, meu amigo. Olha aqui que bagunça que tá isso aí. É, sinaliza no chão aí, gente. Coloca um pare aí. Ah, ou alguém com megafone falando, atenção, atenção. Cuidado, não travessa agora não. Olha lá. O Lucas contou que esse moço ficou vivo, né? Ficou, produção? Então, tá falando, falou que ficou só ferido. Porque olha como que ele cai. Né? Olha como que cai. Ali pra quebrar o pescoço daqui pra ali, rapaz. Obrigado, viu, Lucas? 11h55. Na hora do almoço, nós estávamos aqui no Balanço Geral e gente sendo atropelada.